Vamos lá, galera. Mais um vídeo aqui em The Witcher 3, DLC Blood and Wine. Missão principal era uma vez. A gente veio aqui da noite de presas e sangue, e a gente ainda tá no momento de fazer os dois troféus: o último grande herói e o freguês do xadrez. O grande detalhe aqui é se a gente vai ou não conversar com a menininha. Se a gente conversar com ela, a gente faz o troféu, o último grande herói. Se não conversar, faz o freguês do xadrez. Um cavaleiro de lata. Nada debaixo do tapete. Esperava alguma coisa? Além do pó varrido para debaixo dele por uma criada preguiçosa? Agora a gente já tá emendando aqui, ó, a outra quest. Era uma vez. Expecto Ludum. Regis. Regis. A terra das mil fábulas. Incrível. Vamos ver para onde esse caminho me leva. O olho de Nehalem está enlouquecendo. Tudo nessa terra é ilusão, tão poderosa que não há como desfazê-la. Quem é esse? Um
um viajante perdido? Você não deveria estar aqui, querido. Ora, você é velho. Velho e pálido. Mas não se preocupe. Um pouco de manteiga, de tempero, e você será um delicioso filé. Assim que eu te pegar. Caraca, a vassoura dela tá tretando comigo. Dela, não? Agora, onde ela colocou aquela chave? Ouça eu. Como conseguiu essa arma? É do príncipe encantado. Ele não precisa mais dela. Aqui está. Obrigado. Ela teria ameaçado se você não... Siana? É você? Passaram-se anos, João. Você veio brincar? Não. Só queria os seus feijões. Então pode relaxar. Feijões? Que feijões? Tente não interromper. Bem, João, onde eles estão? Siana, eu... sinto muito, mas... mas eu não estou com eles. Ah, algo me diz que você está mentindo. Talvez você esteja querendo brincar dos velhos jogos, afinal. Esse porquinho foi ao mercado, esse porquinho ficou em casa, por exemplo. Estou falando a verdade, eu juro! A Narieta, ela ordenou que eles fossem enterrados por todos os lados, para que você não pudesse partir. Onde? Eu não sei, mas o Pedro, o garoto metido com os lobos, ele deve saber. Ele mete o nariz na vida de todo mundo. É melhor ele saber, porque senão eu vou atrás de você e daí teremos uma conversinha, entendeu? Agora se manda. Ah, certo. Então, o que o traz aqui? Vim libertar você. Gentil da sua parte, mas desperdício do seu tempo. Eu vou me libertar sozinha. Talvez consiga, talvez não. Mas com certeza vai ser mais fácil com a minha ajuda, como nossa recente aventura mostrou. Aham. Mesmo assim, ainda não sei por que isso importa pra você. É o Detlef. Ele está tentando apressar a Ana Henrietta. Deseja que ela te solte. Ele invocou monstros para atacar Beclair. Parece coisa do Detlef, sem dúvida. Mas duvido que você tenha vindo até aqui só pra me deixar a par das notícias. Então vá direto ao ponto, por favor. Não é óbvio? Estou querendo me aliar a você. Ambos queremos ver você fora daqui. Você porque deseja ter sua liberdade de volta. Eu, pois assim que você se encontrar com Detlef, ele colocará um fim ao caos na cidade. Você me expôs. Fui parar na prisão por sua culpa. Agora você vem me pedir ajuda. Minha vida é cheia de surpresas, não é mesmo? Normalmente eu mandaria você se ferrar.
Mas, pelo que está dizendo, pessoas que não estão ligadas a isso estão morrendo. Isso não é parte do plano. Detlaff só mataria os que mereciam ser mortos. Ninguém mais. Tudo bem, bruxo. Aceito sua oferta. Seremos aliados. Aperte a minha mão. Maldição do Sol Negro. É por isso que foi banida, correto? Aham. Princesas degeneradas, mutantes. Certamente ouviu falar de nós. Até conheci uma de vocês, Henry de Graydon. E aí? Ela era realmente monstruosa? Ela era cruel, isso é fato. Mas me pergunto qual a razão, a maldição ou o que ela passou? Me pergunto isso até hoje. Você a matou, não foi? Não tive escolha. Engraçado. Minha mãe disse o mesmo quando me expulsou de casa. Já que você tocou no assunto, os cavaleiros que Detlaff matou, o que eles fizeram exatamente com você? Cresp, Dulac, Lacroix, Peyha, Peyhan. Essa não é uma lembrança muito agradável, mas acredito que mereça saber. Quando meus pais me deserdaram, eles ordenaram a esses cavaleiros que me escoltassem para além das fronteiras do Ducado. Fizeram isso sem proferir uma única palavra em minha defesa. Como você disse, eles tinham ordens. Mas Crespi não recebeu ordens para me bater com um chicote de cavalo até eu cair inconsciente na minha primeira tentativa de fuga. Dulac não recebeu instruções para me deixar sem comida e me maltratar. Desde então aprendi que cavaleiros não são tão nobres quando não há ninguém olhando. Isso explica muita coisa. Ficou chocado? Você deve ter me julgado antes mesmo de ouvir a minha parte da história. Todo mundo faz isso. Maldição do Sol Negro. É por isso que foi banida, correto? Princesas degeneradas, mutantes. Certamente ouviu falar de nós. Até conheci uma de vocês, Henry de Graydon. E aí? Ela era realmente monstruosa? Ela era cruel, isso é fato. Mas me pergunto qual a razão, a maldição ou o que ela passou? Me pergunto isso até hoje. Você a matou, não foi? Não tive escolha. Engraçado. Minha mãe disse o mesmo quando me expulsou de casa. Este lugar, me fale mais sobre ele. É uma ilusão, certo? Sim. Criada por Artorius Vigo. Eu e Ana Henrietta costumávamos vir aqui encenar nossas fábulas favoritas. A bruxa não parecia estar encenando. Entropia mágica. Sem manutenção, a magia se desintegra gradualmente com o passar do tempo. Ela fica selvagem. A sua irmã escolheu um lugar perigoso para prendê-la. Não é pra tanto. Contanto que não os provoque, os personagens de contos de fada não me atacam. Já você, você não pertence a esse lugar. Então é melhor ficar atento. Então, qual é a dos feijões? Pode explicar? Certamente. Mas você precisa ser paciente. Há dois caminhos para sair dessa terra. A minha querida irmã bloqueou um quando ela me jogou aqui. O outro está lá em cima, nas nuvens. Ela tornou o acesso mais difícil, mas não impossível. Escondendo os feijões. Ainda não entendi. Não esquenta, só escute. Aquele garoto, ele é o João, o mesmo do pé de feijão. Conhece a história? João escalou um pé de feijão gigantesco para chegar no castelo de um gigante nas nuvens. Da mesma forma que faremos quando encontrarmos os malditos feijões. São três. Um vermelho, um azul e um amarelo. Ah, o pé não pode brotar de somente um deles? Não, porque precisa acontecer exatamente como no conto, entendeu? Então precisamos encontrar o Pedro. Talvez ele possa nos ajudar. Você vai na frente. Pedro pode ser encontrado vagando pela clareira ao pé do monte. Fica uma distância considerável daqui. Depois da casa da bruxa, à direita. Então,
que aconteceu exatamente na cidade? Um massacre, um banho de sangue. Por isso devemos nos apressar. Não precisa se preocupar. O tempo flui de maneira diferente na Terra das Fábulas. Podemos ficar aqui uma semana inteira e lá fora só terá passado alguns minutos. Cuidado! Nossa, que veio! Elas foram colocadas aqui para proteger a Terra das Fábulas de Intrusos, ou seja, você. Oh, unicórnios! Precisamos pegá-los, daí não precisaremos mais caminhar. Eu quero rosa! Fascinante, não é? Lembra a minha infância! E lembra algo completamente diferente. Caramba, os lobinhos tão forte aqui, viu? Relaxa, acabou. Não, não mesmo. Há mais? Outro lobo! Atrás de você! Ignore-o, ele sempre mente. Aham, o Pedro e o lobo. Ainda avisando, parece. E não avisa quando eles realmente aparecem. O primeiro e único. Ouça, seu fedelho. O João disse que você sabe o que aconteceu com os três feijões. Eu não sei de nada. Na dica. Além do mais, cuidado! Isso vai ser bem interessante. Bem, vamos direto ao ponto. O feijão amarelo, você não sabe dele, não é mesmo? Está em algum lugar muito, muito profundo. Tão profundo que, na verdade, está completamente debaixo da terra. E quem está com ele? Um lavrador careca que, de maneira alguma, está aguardando uma pessoa. Não mesmo. Aposto que não sabe o que aconteceu com o feijão azul. Né? Nadinha? Certo. Já ouvi que ele está jogado em algum lugar. A céu aberto. Desse jeito? Sem ninguém protegendo ele? Ninguém! Posso jurar! Socorro! Lobos! Digamos que por um acaso você saiba o que aconteceu com o feijão vermelho. Onde ele não estaria? Certamente ninguém. Ah, não! Definitivamente não! Claro que não. Mas digamos que alguém não tenha engolido. Quem é que não teria engolido? Um humano! O humano mais humano da Terra das Mil Fábulas! Carambolas! Lobo! Se disser essa palavra mais uma vez, eu te faço em picadinhos e te dou de comer aos peixes. Entendido? Tudo bem, precisamos ir. Cuidado com os lobos! Difícil de conversar com esse aí. Achou mesmo? Você só precisa lembrar que ele sempre mente. Ou mais precisamente, reverte a verdade. Aham. Pra onde agora? Não tenho certeza. Precisamos visitar as outras fábulas, as mais substanciais. Talvez então as dicas do Pedro façam mais sentido. São só alguns. Chapeuzinho Vermelho, Porquinhos e Ursos, três de cada, Cachinhos Dourados, claro,
E depois a Rapunzel e uma garota que vem de Pederneira. Ah, está bem. Vamos ao trabalho. Incrível. Você deve ter adorado este lugar. De fato. Mas as crianças se chateiam rápido. Mesmo as reuniões do chá com um monte de princesas se tornavam maçantes e rotineiras. O que você fez, então? Uma vez deixei um ovo de pato no ninho de cisne. Esse tipo de coisa. Roubei a ervilha da cama da princesa. Ela deve estar dormindo até hoje. Essa aqui é a NPC que faz a gente ganhar um troféu ou outro. Então, se a gente falar com ela, a gente vai fazer o troféu O Último Grande Herói. Se a gente não falar com ela, a gente vai fazer o troféu Freguês do Xadrez. Anai. O meu vai ser carpeado. Carpeado? Fala sério. Que não dá para abrir o mapa. Que é a casa da vovó. Olá, podemos conversar. Desgraceira, minha cabeça! Maldição! Juro que essa é a última vez que bebo com Barba Rossa. Siana, há quanto tempo você mudou? Já você continuou mesmo, Lobo Mau. Embora pareça que você começou a andar com as pessoas erradas. E com quem mais eu deveria andar? Com a Polegarzinha? Ela não aguenta nenhuma dose de berita. Mas, o que a traz aqui? Olha, estou procurando por feijões mágicos. Viu algum? Pediram para eu guardar um, mas... Onde ele está? Fale! Shhh, não tão alto! Posso gritar bem mais alto que isso e recorrer a outros meios de persuasão. Aí estão as ameaças. Essa é a Siana que conheço. Olha, eu existo para reencenar um conto de fadas. Nisso ficarei feliz em ajudar, mas não será fácil. Acontece que a Chapeuzinho Vermelho já bateu as portas. O quê? Eles já abriram a minha barriga milhares de vezes, encheram ela de pedra para depois me afogarem no rio. Depois que pararam de vir, decidi retribuir a pirralha por todo o trabalho dedicado. A Chapeuzinho agora apodrece no fundo do poço, ela e o caçador. Significa que não podemos mais brincar e que não tenho mais a obrigação de falar com você. Nem sobre feijões, nem nada. Então me deixem em paz. Se mandem! Então, e agora? Não se preocupe. Vou entrar na brincadeira, ou melhor, enganar ele. Só preciso do Chapeuzinho Vermelho. O vestuário, não o cadáver da coitada. Isso é um alívio. Você queria me ajudar? Essa é a sua chance. Pule no poço e tire ele de lá. Então, o que está esperando? Muito bem. Hora de entrar no poço. Vai fundo.
Teve sorte? Sim. Olha o que eu encontrei. Nunca que vai servir em você. Passa pra mim. Como estou? Nada mal. Nada mal mesmo. Vamos voltar para o Lobo Mau. Deixa eu adivinhar. Você vai estar no papel de neta? Aham. E você no de caçador. Você outra vez! Eu não fui claro! Só falo contigo se a Chapeuzinho Vermelho estiver com você! Sem problemas. Siana pode ficar no lugar dela. O quê? Muito bem. Não posso proibir você. Minha netinha, chegue mais perto, querida. Mas, vovó, que olhos grandes você tem. São pra te ver melhor, minha querida. Vovozinha, que braços grandes você tem. São pra te abraçar melhor, minha querida. E, vovó, que dentes grandes você tem. São pra te devorar melhor, minha querida! Consigo congelar ele. Caramba, comecei a tomar um zolé dele. Sobre o feijão vermelho. Está com um humano que definitivamente não o engoliu. Vou ter que abrir a barriga dele. Tampas de garrafa, dentes postiços, um saca-rolhas. Ah, aqui está. O feijão vermelho. Muito bem. Um passo mais perto do nosso objetivo. O quê? Me pergunto se você é só discreto mesmo, ou se aquelas horríveis mutações acabaram com a sua curiosidade. Você realmente não está interessado no que aconteceu? No que houve comigo após terem me expulsado? Bem, já que tocou no assunto, ficaria feliz em ouvir o resto. Vejamos, eles a escoltaram para fora do ducado? Exato. E eu e os nobres cavaleiros de Tucen não paramos até chegar na floresta de Kaidu. Lá eles me deixaram sozinha, sem um tostão, apenas com um vestido de renda rasgado e bem na época das geadas. Eles assumiram que algo me devoraria, ou que eu faria a todos o favor de morrer de fome. Mas, como sempre, eu falhei em corresponder às expectativas. Vaguei pelo bosque durante uma semana. Fiquei roxa de frio, roí galhos, até ver uma luz entre as árvores, um acampamento. Eram bandidos, barbudos, bêbados, manchados de sangue. Tinha certeza que iriam me estuprar ou me matar. Ou os dois. Presumo que nenhum dos dois aconteceu? Foi quando descobri que ladrões e assassinos podem ser mais justos do que cavaleiros de armaduras brilhantes. Eles me acolheram e partimos para Nazaí. E eu fazia o que podia para retribuí-los. Não demorou, fui subindo de posição.
até me tornar a líder de todo o bando de maltrapilhos. Poderia ter ficado lá, talvez. Talvez. Ou talvez pudesse ter esquecido de tudo e começado uma vida nova. Mas sabe de uma coisa? Chegou uma hora em que pensei. Vocês queriam um monstro? Então é um monstro que terão. Passou por muita coisa. De fato. Enquanto isso, a minha irmã pisava em uvas e trepava com menestréis debaixo dos cobertores. Não foi ela quem te baniu. Não estou com raiva dela por isso. Estou com raiva por ela ter se esquecido de mim. Certo. Tivemos a nossa conversa. Vamos. Vamos agora pro próximo feijão. Assim que eu chegar lá, a gente retoma. Pelo jeito, o lobo mau já derrubou as casas de palha e de madeira. A de tijolos foi a única que restou. Precisamos investigá-lo. Lembra das palavras do Pedro? Aham. Um feijão está a céu aberto, protegido pelos três ninguéms. É, pode ser aqui. Forte. Minha espada carregou. Esse porquinho forte. Errou. O bruxo mal soprou e soprou, e veja, um feijão encontrou. Não acredito. No quê? Que você tenha senso de humor. Um tanto enferrujado, mas sim, tenho. Ora, ora, se você não é cheio de surpresas, o que mais você esconde por trás dessa aparência rude? Não canto mal. Faço uma bela interpretação de Moças de Vicovaro, por exemplo. Mas isso fica para outra hora. E nós aqui conversando enquanto há trabalho a fazer. Precisamos continuar procurando. Aí vamos agora então pro
terceiro feijão. Não, tenho um problema com magia em geral. Ilusões, portais, tudo isso. Não confio em nada disso. Um companheiro com gostos antiquados, hein? Eu gosto disso. Vamos falar aqui com a Rapunzel. Mas ele não quer subir por aqui, não. Mas como é chato esse slide. Posso me apoiar aqui e depois pular ali. Se está dizendo, vou esperar aqui embaixo, se não for fazer a diferença. Escalar não é o meu forte. O cadáver do príncipe. Ele tentou libertar a Rapunzel, mas caiu e quebrou o pescoço. Nada aqui, não. Caraca, essa aqui já vi que vai dar trabalho, viu? Caraca, ela encheu a vida. Vai encher a vida de novo, não. Rápido. Vamos pro Bumba, meu boi. Sido um saco se eu tivesse subido até aqui pra nada. Então, agora a gente não vai falar com a garota de Pederneira, mas vamos visitar os três ursos. Não, mas a Rapunzel. Parece que ela cansou de ficar esperando por um príncipe encantado. Dá pra culpá-la? Com esses homens de hoje em dia, já nota sem fibra. Todos eles. Foi por isso que se envolveu com o vampiro? Detlef foi uma ferramenta. Somente uma ferramenta. Pena que ele não sabia disso. Não confio em ninguém. Aprendi isso há muito tempo. Agora é a vez dele aprender. Usá-lo. Era esse o seu plano desde o início? Não, no início estava apenas intrigada. Você conhece a história? Foi em Metina, alguns anos atrás. Fui até lá repassar alguns saques para um contato que conhecia. Nós acertávamos os detalhes quando Detlef apareceu. Ele disse que queria vender um castiçal de prata. Ele segurava-o com um pano. Isso me chamou a atenção.
fui atrás dele, observando-o de longe. Mas ele percebeu logo. Pois é, sentidos sobre-humanos são capazes disso. Ele entrou em um beco sem saída, saltou em mim por trás de uma caixa mostrando os dentes. Acho que queria me assustar, mas não chegou nem perto. Afinal, também sou um monstro, não é mesmo? O que aconteceu depois? Nós conversamos. Então nos encontramos uma, duas, três vezes. O bastante para ele se apaixonar. Eu gostei no início. Mas só no início. Ele não me amava como homem, mas como um animal. Loucamente, profundamente, incondicionalmente. De modo selvagem. Qualquer um ficaria pressionado ao devolver tal sentimento. Ainda mais alguém tão atormentada quanto eu. Então, um dia, você simplesmente desapareceu. Sim, não havia outro jeito. Vamos continuar sendo amigos? Ou eu não mereço você? Ele nunca entenderia esse tipo de coisa. Mas então, quando decidi retornar e resolver alguns assuntos antigos, eu lembrei dele e concluí que ele poderia ainda ser útil. Isso é brincar com fogo. Definitivamente. Ou vou me queimar, ou queimar todo o resto à minha volta. Você tem uma história com Detlef agora. Este encontro será diferente. Não está com medo? Eu posso lidar com ele. Uhum. Tem certeza? Seus olhos de um bruxo veem um monstro. Eu sei como ele é. Não precisa se preocupar. É hora de partir. Só mais um pouco de trabalho e poderemos dar fora dessa maldita terra das fábulas. Agora... precisamos plantá-los no caminho perto da Torre da Rapunzel. Então prepare-se para se encontrar com o gigante. Então aqui, ó, não vai dar mais pra falar com os três ursos. Só que eu vou ignorar a garota pra fazer o troféu freguês do xadrez. Depois a gente faz o outro troféu, o último grande herói. Vai brotar abruptamente, muito abruptamente. Devemos tomar cuidado. Tudo bem, jogue-os! Sempre dá alguma coisa errada. A reta final. Thank you.
pode liberar a paisagem mais tarde. Primeiro, precisamos tratar... dele. Vamos ver se ele congela. Nossa! Tomei. Deu pra pilhar. Para uma criatura de conto de fadas, aquele era o filho da mãe do Orão. Eu te disse que essa terra endoideceu. Eu só não esperava que fosse tão grave. Não deixe de pensar que você fez aquilo de propósito. Por que eu teria feito? Para se livrar do seu guarda, seu carcereiro. Estamos perto da saída a essa altura. Você deve achar que não precisa mais de mim. Bom, está errado. Você ainda é bastante útil pra mim. É mesmo? Como? Pretende me usar como usou o Detlef? Não. Preciso de você para algo mais simples. Bom, não fique aí encarando. Preciso de um homem, Geralt. E não tenho vergonha de admitir. Não faço ideia do que me espera fora daqui. Encare como meu último desejo.
Vamos só seguir caminhos separados, sem despedida? Você quer me dizer alguma coisa? Na verdade, é o melhor a se fazer. Oh, nossa. Nenhuma mulher jamais te tratou assim. Não que eu me lembre. Neste caso, pelo menos você sentiu o que muitas mulheres desse mundo sentem às vezes. É, só espero que esse conto tenha um final feliz. Pra mim, pra você, pra todos. Isso vai depender de você. O que você quer dizer com isso? Nada além do que ouviu por enquanto. Vamos, a saída é por aqui. Bora. Outro fogo fato. Só por curiosidade, por que deseja o coração de Dusan e o vinho do Cal? Eles são meus de direito. Duvido que teríamos descoberto você se não tivesse tentado pegá-los. Sabe disso, não sabe? Sei. E não me arrependo. Só se vive uma vez. Aqui, precisamos pular no poço. Você primeiro. Em uma fonte? Não parece prático. Era uma passagem secreta. Eu e a Narieta usávamos para... nos esconder da governanta. Por sorte, ela escreveu isso no diário. Assim soube onde ia esperar. Mas isso não importa. A jovem concordou em ajudar a arrumar a confusão que ela criou? Ela concordou. E pare de me tratar como se eu ainda fosse uma criança. Você prefere que eu a trate como a manipuladora mentirosa que é? Acalmem-se, vocês dois. Mas... sem mas. Vamos. Quero terminar logo com isso.